O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Uma substância capaz de produzir espuma para filtro na criação de peixes, células solares, aplicado também na produção de células de combustível e ainda que atua na diminuição do colesterol. Esse pó com diversas aplicações tem origem de um animal muito apreciado na culinária mundial. Tudo isso surgiu de uma ideia para maximizar a produção aquícola do oeste do Paraná. Através de um projeto da Universidade Federal do Paraná, os produtores de tilápia receberam apoio técnico e científico para inserirem o camarão de água doce nos mesmos tanques em que já era cultivada a tilápia. Daí, vamos lá, dá uma olhadinha neles. A vantagem de produzir é que você tem uma economia na ração. O camarão, ele vai se aproveitar das sobras de ração. Daí o produtor, digamos que ele não perde ração para o meio ambiente. Tudo que sobra, que vai para o fundo do tanque, o camarão se aproveita disso. A espécie dele é o Macobraco Rosenberg. Ele é originário da Malásia. Ele é mais conhecido como o gigante da Malásia. Ele fica realmente gigante. Esses camarões, eles têm cerca de 6 meses. Eles vão completar... Completaram 6 meses ontem. 6 meses de produção. Camarões grandes geram também grandes resíduos. E como o foco aqui é a sustentabilidade, aquilo que iria para o lixo virou tema de pesquisa dentro da universidade. Não, o resíduo não é só o efluente, né, que sai do cultivo, mas do processamento do caso do pescado, né, do produto. Então o camarão de água doce, ele tem um rendimento de carcaça de aproximadamente 35%, ou seja, 35% dele é comestível, tá? O resto é resíduo. Mas se a gente pensar, por exemplo, no Nordeste do Brasil, né, com camarão marinho, são produzidos mais de 60 mil toneladas por ano, e o destino disso acaba sendo lixões. O nosso interesse comercial é nessa parte aqui, no abdômen dele, que é onde está a carne. O restante, para nós, vira resíduo. Já para o Elton, vira, digamos assim, uma matéria-prima para a produção de quitosana. O professor Elton, da UFPR, é um dos grandes responsáveis por articular esse projeto. Ele organizou o grupo para pesquisar as potencialidades desses rejeitos da pesca de camarão. Entender que, nesses processos todos, cada dia mais a gente tem que buscar a sustentabilidade. E dessa forma é o caminho que nós encontramos aí para atuar nessa área. Né? A pesquisa identificou que a casca do camarão é rica em uma substância chamada quitina. A quitina é o segundo biopolímero mais abundante na natureza, uma espécie de bioplástico presente na carapaça dos crustáceos. Esse material, por si só, já é de interesse comercial. Mas os pesquisadores da UFPR foram além e, através de processos laboratoriais, converteram a quitina em uma outra substância chamada quitosana, o que abriu um vasto campo de estudos para aplicações. Então, hoje nós temos trabalhos que focam desde a remoção de metais pesados de efluentes, nós também, usando a quitosana, claro, né? Nós temos também o desenvolvimento de espumas à base de quitosana, que são utilizadas para remoção, por exemplo, de amônia, nitrito, fósforo, de efluentes da própria aquicultura, que são um problema hoje, né, quando se fala de cultivo com recirculação de água nos tanques de peixe. Né? Então nós temos alguns trabalhos nessa área também. A quitosana, recentemente nós finalizamos um projeto com uma empresa de Campinas que financiou parte do projeto para desenvolvimento da nanoquitosana, e essa nanoquitosana nós temos diversas aplicações. Uma delas é no desenvolvimento de bebidas funcionais para controle do colesterol, né, remoção de gordura.
quitina, quitosana e nanoquitosana. Tudo isso extraído dessa iguaria da culinária. O processo é longo e os estudantes também põem a mão na massa. A Larissa é aluna de Engenharia de Energia e teve a oportunidade de trabalhar em toda a cadeia para a extração da quitosana. Eu participo do projeto de extensão já tem mais de um ano. Eu faço desde a limpeza da carapaça do camarão, desde o camarão até a caracterização da quitosana no final do processo. A gente recebe o camarão sem o filé, que é essa parte aqui, que é a parte comestível do camarão. O restante, como a gente pode ver, que é a maior parte, é o resíduo. A gente, que é a nossa área de interesse, é a carapaça, que é somente a casquinha dele. Essa parte aqui. O próximo passo é fazer a limpeza com a lavagem dela, a higienização e após isso a secagem. Aí após a secagem ela é triturada e começa o processo da extração da quitina e depois a quitosana. Essa parte aqui é a carapaça depois de seca. Quando a gente produziu ela lá no produtor, a gente pegou ela, né? Aí a gente faz um processo de limpeza dela, seca ela para tirar toda a umidade. A gente vai obter ela assim, a gente tritura a carapaça para facilitar, fica mais acessível, né? E moe ela, e essa carapaça ela fica um pó, dessa forma aqui, né? Aí depois que a gente tem a carapaça, que a gente produziu ela, a gente vai extrair a quitina, tira os minerais, tira a proteína, e a gente tem a quitina. A quitina que é o biopolímero que está presente na carapaça dos camarões e crustáceos de uma forma em geral. Através de um processo químico chamado desacetilação, a quitina é transformada em quitosana, uma substância com novas propriedades e novas aplicações. O que transforma realmente a quitina em quitosana é feito nesse equipamento. Aqui acontece a desacetilação, que é a transformação do grupo acetamida em amina. A carapaça de camarão, a quitina, ela não é solúvel em ácido. E a quitosana ela já é solúvel em ácido. E o que dá são justamente esses grupamentos, essa transformação do grupo acetamida em amina, que é solúvel. Todos esses processos aplicados aos restos do camarão geram um produto de alto valor agregado. Mas a quitosana, produzida no laboratório da Universidade Federal do Paraná, tem ainda outro diferencial. Trabalhando em algumas etapas, como a etapa de secagem desse material, a etapa de moagem lá da carapaça do camarão, né? Desde o início desse processamento, e conseguimos desenvolver um método no qual, ao longo dessas etapas, nós chegamos lá no final obtendo a nanoquitosana, sem nenhuma etapa adicional, né, diferente daquelas que já estão inseridas na produção da quitosana atualmente. Uma quitosana com partículas nanométricas quer dizer que seu tamanho é 1 milhão de vezes menor que 1 milímetro. As combinações de materiais nessa escala estão resultando nos compostos do futuro. Isso porque mudar a estrutura de um material em uma escala nanométrica é criar um material completamente novo. Você pega dois materiais que macroscopicamente têm uma propriedade A e B, quando você mistura, você vai continuar com a propriedade A e B. Só que se você misturar numa escala nanométrica, muitas vezes você vai ter uma outra propriedade que não tinha nem o A e nem o B juntos. Para se chegar a este tipo de material, é comum o uso de ácidos fortes ou de enzimas. Assim seria possível quebrar a cadeia de moléculas e diminuir o seu tamanho. Mas esses processos geram resíduos ou têm um alto custo. Mas aqui nem alto custo e nem a geração de resíduos. A técnica desenvolvida pela UFPR utilizou apenas processos físicos. E quem prova a eficiência do processo é o Marcos. Ele é aluno do mestrado em Engenharia de Energia. Esse é o espalhamento dinâmico de luz, abreviado que a gente chama de DLS, e ele é responsável por medir o tamanho das partículas, e no caso do projeto da quitosana, é ele quem prova que a nossa quitosana produzida no laboratório é na escala nanométrica. Aqui no gráfico a gente tem a escala dele indo de 1 nanômetro até 10 mil nanômetros, e a região que foi apontada pelo gráfico está entre 10 e 100 nanômetros, com um pico maior
cerca de 80 nanômetros, mais ou menos, comprovando que nossa quitosana está numa escala nano. E quando a gente pega ela para comparar com uma quitosana comercial, por exemplo, a gente realmente consegue perceber essa diferença de tamanho, porque enquanto a nossa quitosana está abaixo de 100, a quitosana comercial ela está acima dos 1000 nanômetros, chegando até 5000 nanômetros, mais ou menos, com um pico aqui elevado em cerca de 3000 nanômetros. Quanto menor for a quitosana, a gente vai conseguir com que ela seja mais solúvel. E assim a gente consegue ampliar as possibilidades da aplicação dela em diferentes produtos. É, a gente está falando de um material, por exemplo, com uma área de mais de 300 metros quadrados por grama. E você consegue fazer com que ela faça a absorção de outros materiais mais efetivamente? Solubilidade, adsorção e grande área superficial. Isso quer dizer que a nanoquitosana pode se misturar ou aderir a outros compostos mais facilmente, por ter uma maior área de contato. Trata-se de um produto inovador, que não existe no mercado e que é de alto interesse industrial. A nanoquitosana, hoje nós não temos conhecimento de uma empresa que fabrica nanoquitosana, né? Então nós não temos como comprar nanoquitosana. E a gente consegue produzir isso aqui na universidade. Então nós fizemos, a partir disso, o depósito de um pedido de patente, né? E, inclusive, hoje, uma empresa ela mostrou interesse e está licenciando a patente desse método de obtenção da nanoquitosana. Então, isso é desenvolvimento nosso aqui do laboratório, né? Os alunos trabalharam diretamente nesse desenvolvimento ao longo desse período e a gente fica muito orgulhoso por ter obtido um resultado tão significativo assim, né? O processo para se chegar a esse fino pó, a nanoquitosana, exigiu do grupo muito esforço de pesquisa, mas fez também com que um universo de possibilidades se abrisse. Esse produto volta à bancada e dele são desenvolvidas quatro inovadoras aplicações práticas que contribuem com a geração de energia, com a saúde e o desenvolvimento sustentável. Mas isso você vai conhecer no próximo bloco. Nossa jornada começou com a retirada da carapaça do camarão, que foi para o laboratório e virou um fino pó com múltiplas aplicações, a nanoquitosana. Em Curitiba, no Laboratório de Dispositivos Nanoestruturados, a professora Lucimara e seu grupo estão verificando o potencial da nanoquitosana para aplicações em células fotovoltaicas. O laboratório hoje está trabalhando em parceria com outros laboratórios aqui da universidade, é usar o substrato para fazer a célula solar em cima de substratos que sejam biodegradáveis. Então, a ideia da nossa pesquisa é investigar as propriedades óticas, morfológicas e elétricas e correlacionar com o desempenho fotovoltaico. Então, ver o que está beneficiando, como que funciona o processo de fotogeração de carga. As pesquisas vão ao encontro do desenvolvimento das células solares mais modernas, chamadas de quarta geração. Esses dispositivos utilizam diferentes materiais na sua composição para garantir que a energia seja captada e transferida. E é aqui que a nanoquitosana entra, servindo como estrutura deste complexo arranjo. Esses materiais novos, que é a célula solar de quarta geração, então, eles não são feitos de um material sozinho, eles são feitos de misturas de materiais. E aí, para você ter a energia do Sol coletada, depois as cargas, né, o elétron separado, e coletar esse elétron e fazer ele virar uma corrente elétrica, você tem que ter a mistura desses materiais escolhidos muito especificamente, na escala nanométrica. Então, acaba que a nanotecnologia ela é extremamente importante para as células solares. Apesar das células solares tradicionais, feitas de silício, ainda serem mais eficientes, o uso delas como produto de massa não é nada viável. Quando você pensa numa escala de produto de massa, você pensa que todas as pessoas pudessem ter uma célula solar nas suas casas, o silício acaba sendo um pouco caro, bem mais caro, e a fabricação dessas células também é cara. E ela é pesada. Muitas vezes você tem que reestruturar o telhado para conseguir colocar essas células na sua casa.
Então, daí, apesar de ser eficiente, você tem a questão do custo-benefício e da fabricação. Já as novas células são muito mais versáteis, leves e de baixo custo de produção. Ela pode ser depositada por tinta, então você pinta o seu substrato, né, o seu eletrodo. Ela pode ser depositada por técnica de rolo para rolo, que seria a mesma coisa como é feita a impressão de um jornal, por exemplo. Ela pode ser, então, colocada em substratos muito leves, pode ser papel, pode ser plástico transparente, se você quiser que ela seja adesivada, por exemplo, num vidro e que seja semi-transparente, fazer a vez de um insulfilme, por exemplo. Então, a tecnologia daí de células solares orgânicas, elas podem usar da arquitetura, seja ela urbana, seja ela de prédios, ela usa dessa arquitetura nas janelas ou nos telhados, de maneira muito mais versátil do que a célula de silício poderia usar. Então ela se torna atrativa e se torna um produto de massa. Baseada num bioplástico, a célula solar, pesquisada pelo laboratório, tem mais um grande diferencial. Ela é biodegradável. Pensando na sustentabilidade, né? Pensando no uso da energia limpa e que ela é sustentável, também seria interessante se a própria célula solar pudesse ser biodegradável. Então, se ela pode ser colocada nas grandes cidades, né, nas fachadas de prédio e nos telhados, né, ou até em tetos de carros ou de urbanidades, né, da própria cidade, que ela pudesse ser também sustentável do ponto de vista ambiental, né, da biodegradabilidade. Os testes das novas células feitas a partir de um subproduto do camarão estão acontecendo em escala laboratorial, aplicadas em pequenas estruturas. Os resultados já são bastante animadores. Existe uma chance de sucesso grande, né? Nós fizemos já nossos primeiros dispositivos e conseguimos fazê-los em cima desses substratos. Então a gente vai continuar com esse trabalho. Eu espero que um dia a gente consiga fazer em áreas maiores e até ter essa compatibilidade com a indústria, né? O potencial para a geração de energia não para por aí. Outra avançada tecnologia que promete ser o futuro da energia limpa também é parte dos estudos para a aplicação da nanoquitosana. Você já ouviu falar da célula a combustível? A célula a combustível é uma espécie de pilha, com hidrogênio de um lado e oxigênio do outro. Entre os gases, há uma membrana que permite a passagem apenas dos prótons de um lado para o outro, induzindo assim uma corrente elétrica externa. A membrana de troca protônica proporciona isso. Então ela é fundamental numa célula a combustível. E hoje é o que mais encarece as células a combustível. Atualmente, a membrana que é utilizada nessa célula a combustível, comercialmente, é o Nafion, que é um produto produzido pela DuPont. Ela tem o monopólio da produção dessa membrana, então só ela produz no mundo, e ela é que tem o melhor desempenho até hoje desse produto. Só que o que acontece? O Nafion, além de ser um produto oriundo do petróleo, ela se torna inviável. Então a gente produz essa membrana com quitosano. A membrana está em fase de testes dentro da universidade, mas já tem apresentado resultados animadores. Uma utilização inovadora para um produto que antes era descartado como lixo. Tiramos a carapaça que iria para aterro, para algum outro fim, e a gente transformou ele num polímero que vai ter um produto nobre e com um valor agregado altíssimo, se a gente for comparar aí com o Nafion. Tudo, além dela ser obtida a partir de um resíduo, ela também, após o uso, após a sua saturação, ela pode ser também descartada. Aliás, os materiais à base de quitosana, todos eles, podem ser descartados, claro, devidamente, né? Mas podem ser descartados no meio ambiente porque se trata de um biopolímero que é biodegradável. A mesma quitosana, extraída dos camarões e aplicada na geração de energia, também virou matéria-prima de outra inovação. Os pesquisadores da Universidade Federal do Paraná desenvolveram uma espuma capaz de filtrar diferentes tipos de impurezas presentes na água. Então a gente pode utilizar para retirar metais pesados do ambiente, do meio aquoso, né? Para limpar água de aquicultura e para limpar águas com particulados, por exemplo, água cheia de barro, desastres ambientais, aí você pode utilizar esse material para limpar. A principal aplicação do filtro desenvolvido está no cultivo de organismos aquáticos.
Com este material, é possível manter a água dos tanques com uma boa qualidade, sem a necessidade de uma constante renovação. E fizemos testes dentro do laboratório. Então a gente preparava soluções sintéticas e utilizava essa espuma em diferentes dosagens também para definir quanto dessa espuma seria utilizada posteriormente em filtros durante o cultivo de peixes. Então os efluentes aquícolas, eles são contaminados principalmente por os resíduos nitrogenados e fosfatados. Então esse resultado foi o mais impactante na área da aquicultura. Ela tem um grande potencial de absorver fósforo, ela absorve 90% do fósforo presente na água, ela absorve até 85%, 90% do nitrito e seguido pela amônia na água de cultivo. Esse resultado foi o mais impactante na área da aquicultura. Os testes realizados com o novo filtro revelaram ainda sua alta eficiência em comparação com os atuais filtros disponíveis no mercado. Para cada 4 caixas d'água de cultivo de peixe, você tem que ter uma caixa d'água só de biofiltro. Então o volume é grande, são 250 kg de biofiltro para essas 4 caixas d'água, 4 mil litros d'água. A nossa espuma, você precisa só de 2 kg de espuma que você pode compactar num tubo para poder limpar essas 4 caixas d'água. Eficiente, sustentável e ainda biodegradável. A espuma de quitosana não oferece riscos ao meio ambiente. A gente usa um resíduo do abate de camarões para fazer uma espuma que vai ser biodegradável, então a gente está resolvendo muitos elos da cadeia, né? Tentando tornar a cadeia cada vez mais sustentável. E por ela ser biodegradável, a espuma, por exemplo, depois que ela venceu, chegou ao final da vida útil dela, saturou, vamos dizer assim, com amônia, nitrato, os nutrientes, consegue descartar ela, usar como adubo, colocar no solo e tal, que ela não vai ter problema nenhum. Então é bem vantajoso, diferente de outros filtros. E mesmo que a espuma esteja se degradando no período de cultivo de peixes, a gente fez estudos com os peixes, então, para ver se não estava tendo alguma toxicidade dessa espuma nos peixes, né? Nas brânquias, em fígado, em rim, e não teve nenhum tipo de problema, né, de toxicidade para os peixes, tá? A gente, aliás, alimentou os peixes com as espumas também para ver se não teria algum problema, alguma patologia fosse aparecer, e não houve. Então, essa espuma realmente é atóxica, não causa nenhum prejuízo para os peixes. Este novo produto também já está patenteado pela universidade e com o interesse do mercado para aplicação imediata. Ele deixa aberto a continuidade da pesquisa para que alcance o mercado de uma forma mais significativa e feche também o objetivo das nossas pesquisas de pós-graduação, que é a união do mercado consumidor, da pesquisa e da aplicabilidade na indústria. Célula de energia solar, filtro para tratamento de água e membrana para a célula a combustível. Todas essas inovações já mostram o potencial dessa substância desenvolvida na Universidade Federal do Paraná. Mas a lista de produtos ainda não terminou. A mais nova aplicação da nanoquitosana promete ser um importante aliado na redução do colesterol. A quitosana, né, ela tem uma propriedade de absorção, principalmente de gordura, metais, cargas negativas. Então, quando você consome ela, você vai, junto com a tua dieta, você vai conseguir eliminar a gordura da dieta. Isso traz uma série de benefícios para a saúde do consumidor, que seria a redução do colesterol, a manutenção do peso. Um produto que vai deixar muita gente com a consciência mais tranquila para dar aquela exagerada de vez em quando. A pessoa foi lá, comeu uma feijoada e aí ela vai lá, toma uma cápsula de quitosana, toma um suco de quitosana, uma bebida funcional, e ela pode comer a feijoada sem ter peso na consciência, né? Vamos dizer assim, então seria também uma das vantagens da quitosana. Após ingerida, junto com a alimentação, a substância vai evitar que o organismo absorva gordura. Uma solução com quitosana, com óleo, a gente pode ver que aqui no fundo, ficou as cápsulas de quitosana ficou mais denso e ela acabou descendo para o fundo. Então, né, a gente observa que a quitosana, ela encapsula uma parte do óleo e vai para o fundo
no caso aqui do tubo, se fosse no organismo, a gente iria eliminar ela, o óleo no caso, né, encapsulado pela quitosana, ele iria eliminar sem absorção do corpo, sem que o corpo absorvesse esse material. Do auxílio ao produtor local na criação de camarões até a inovação com múltiplas aplicações. Um papel importante para o desenvolvimento social que a universidade realiza melhor do que ninguém. Então a gente pega um produto que está fortalecendo a cadeia regional, faz todo um trabalho científico ao redor dele, fortalece o conhecimento nosso, dos alunos, e consegue obter lá no final um produto que vai dar um benefício à sociedade, vai gerar empregos, vai gerar saúde, né, qualidade de vida. O mais interessante é que a gente consegue, exatamente por esse projeto, ter um belo exemplo de como fazer uma extensão inovadora, porque essa extensão ela alimenta os projetos de pesquisa, e esses projetos de pesquisa muitas vezes têm um enfoque na inovação, né, buscando sempre desenvolver produtos que vão de alguma forma beneficiar a sociedade, né, seja na questão de saúde, seja na questão ambiental. E tudo isso aliado a uma formação de alto nível. Projetos como esse colocam os alunos da universidade em contato direto com a mais alta tecnologia e no desenvolvimento de novos métodos. Ter esse conhecimento enriquece bastante a formação, né? Ainda mais quando se trata de um projeto que a gente consegue ver a aplicação dele na indústria. Uma coisa que vale mais a pena do que todas elas, né? Que é a formação de pessoas. Tá? Então hoje, no nosso laboratório, nós temos... com orgulho nós falamos isso, que nós formamos pessoas, formamos recursos humanos de qualidade. Então nós envolvemos aqui desde o aluno de iniciação científica, o aluno de extensão, o aluno de mestrado, doutorado, todos entendem o que estão fazendo e contribuem para o trabalho do colega. E esses alunos, eles saem da universidade com uma visão diferenciada. Tem sido muito bom porque a gente tem mais contato com a região, porque abrange os produtores, a gente tem mais convivência dentro de laboratório também, o que agrega muito na graduação. A gente tem contato com técnicas que a gente não vê em sala de aula e acaba vendo, tendo mais experiência em laboratório, equipamentos de alta tecnologia. São difíceis de encontrar no Paraná e a gente tem no nosso laboratório. Uma equipe multidisciplinar com professores, pesquisadores e alunos que recebem bolsas para se dedicar integralmente a este projeto. Nós temos a participação de uma série de alunos e pesquisadores de diversas áreas do conhecimento, que cada um tenta ofertar aquilo que ele tem de melhor, né, a nível de conhecimento mesmo sobre aquele tema, e rapidamente a gente consegue atingir o nosso objetivo quando nós temos um desafio. E principalmente, um grupo que estimula a carreira de novos pesquisadores. São pesquisadores que eles deixam os alunos com vontade de querer seguir a carreira acadêmica, a pesquisa. Eles são exemplos que nós adquirimos ao longo do caminho, né? A gente busca se tornar um profissional espelhado nas características que nós admiramos nos nossos professores ao longo da carreira, né?